Andemos nem a metade do caminho, ao tempão, hein? Vem com força ali, hein? No 12. Abandonou a tuvira? Não, aqui, do lado ali, ó, a criança ali. Duas ação dela, né? Daí, aqui. Como é que você explica perder dois dourados seguidos? É o dia... O dia do peixe. Todo dia tá sendo o dia do peixe. Pior, hein? Me dá aquele piau seu lá. Tá fumando um pouco. Esse aqui tá parece que nem tá lá. É, o perigo é o raio. O perigoso é raio. E daí? Perdi uma corrida ali. Já saiu aí ou não? Mas a água tá boa, hein? A água tá bonita. Pintado.
Ação, hein? Tá puxando aqui, ó. No fundo. Perdi. Capricha aí. Pintado, hein? Pintado. Capricha no fundo aí que eles estão aqui, ó. Igual aquele dia. Rio Dourado, velho, hein? Dos dias que nós pegamos esse rio mais bonito, hein, Ito? Dois dias que nós pegamos esse rio bonito, hein? Cuidado que aí pra baixo um pouquinho tem um pau, hein? Onde eu peguei a biru. Eu perdi uma biru novinha aí. Bora, Guilherme! Saiu? É. Agora até entra na madeira. Já era.
Ito. Oi. Mais uma. Guilherme. Guilherme, se ele rodou bem, ele tá uns 500 km para baixo aí. Será que compensa descer arrastando aqui? Nada, né? É. Não, eu desci já rodando aqui. Ali que deu uma puxada violenta. É, com uma dessa aqui, eu desci rodando assim, só que tava com coisa. O bicho pegou e não levou. Agora esse esquema que você mandou fazer, que você inventou aí, ó. Hã? Tem um pau aí, eu não lembro aonde, bicho. É. Eu fico de cara, hein? Pelo que eu vi, o dia que teve ação foi o dia que puxou. Deixa o pé e carrega, não é? Você viu aquele dia que o... Agora o peixe corre, você viu aquele um que deu a corrida, aquele dia que eu apanhei o vídeo, né? Aquele dia ele correu e parou. Eu falei, perdi um aqui. Daí demorou um pouquinho, pá, o bicho juntou, hein? É igual eu ali, no fogo lá. A vara deu uma chamada assim, eu falei, ah, tu perdi, Roberto. Bem aqui tem um pau, né? Sim. Perdi, mas ele tá na isca. Ele correu pra baixo. Que não adianta levar assim, não. Deixa ela... Rio Dourado, velho. Bora, Guilherme. Já pegou um aí? Tá muito pra baixo? Obrigado, Deus, por mais um dia. Obrigado pela oportunidade de mais uma vez estar nessa maravilha de Rio Dourado, nessa bênção. Muito obrigado, Deus, por tudo. Hoje, na companhia do amigo Ito, do Guilherme, que ficou lá para trás, e principalmente na companhia de Deus, Pai Todo-Poderoso. Em nome de Jesus Cristo, vamos fazer uma descida boa, abençoada, iluminada. E vamos na fé que vai sair uns bons exemplares hoje. Natureza maravilhosa, hein? Esse é o nosso querido Rio Dourado. Essa maravilha aqui, ó. Isso é muita paz, pessoal. Não tem dinheiro que pague isso aqui. É uma paz fora do sério. O rio hoje está muito bonito. Estou pescando com uma boia aqui para dourado e uma de fundo para pintada. E vamos ver o que que sai. Vou aproveitar, pessoal, mandar um abraço a todos os inscritos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Aos novos inscritos que estão chegando aí. Muito obrigado pela presença. Que Deus abençoe cada um de vocês. E vamos na fé, pessoal, que vai dar certo nosso projeto. Daqui uns dias já começa o inverno. Já cobri tudo minhas mudas. Protegi ela do gelo. Que vai vir meio severo. Para depois do inverno, terminou o inverno, já vim fazer uma plantação de mudas aí. Valeu, pessoal. Que Deus abençoe todos vocês. Não esqueça de deixar seu like, seu joinha, que ajuda muita gente. É, visita o canal, pessoal, do Ito Caiaqueiro. Visita o canal dele lá, um canal muito bom, legal. Um camarada, gente boa.
tem boas pescarias, bons vídeos. Visite o canal dele lá e deixa seu joinha, se inscreva e compartilhe com os amigos. Vai valer a pena você conhecer o canal dele lá. Valeu, pessoal. Cafezinho de lei, né? E vamos que vamos.
Não andemos nem a metade do caminho ao tempão, hein? Vem com força ali, hein? No 12. Abandonou a tuvira? Não, aqui, ó. Do lado ali, ó. A criança ali. Duas ação dela, né? Daí, como é que você explica perder dois dourados seguidos? É o dia do peixe. Todo dia tá sendo dia do peixe. Pior, hein? Me dá aquele piau seu lá. Tá fumando um pouco. Esse aqui tá parece que nem tá fazendo força. Nem tá fazendo força. Olha ali. É, o perigo é o raio. Perigoso é raio. É, moçada. Rapadura é doce, mas não é mole não, hein? O que vocês falam? Choveu aí ou não? Beleza, hein? Aí, ó. Será que vai sujar o rio? Será ou não? Ó, a cor que o bicho já tá ficando. Porque amanhã ele vai estar vermelho igual um. Domingão, depois de um dia chuvoso igual ontem, a pescaria foi meio molhada ontem, pessoal. Muita chuva, mas nem sempre o peixe, só o peixe. Tem que mostrar o bom da natureza. Olha, tá lavado para próximo. Dá uma olhada no tempão. Ontem choveu muito. Teve uma área aí que choveu 55 milímetros, mas eu acho que lá onde nós estávamos choveu bem mais. Beirando o rio chove bem mais do que para cima aqui. E agora arrumando as bagunças. Aí, ó, terra por mais de metro. Uma carretilha estourou. Tem que levar lá pro Gerson, da oficina das carretilhas. Dá uma geral na bicha. Isso aí é o carro. Essa carretilha aqui, ó. Não sei o que aconteceu com ela, ela estourou. Ela tanto não erga a trava. Ela deu uma firmada e eu fisguei forte demais e deve ter roçado alguma peça. E aproveitar e mandar pra ele essa isca aqui, ó. Essa isca aqui, o pintado estourou aquela vez no Rio Brilhante, pra ele dar uma recuperada nela. E essa carretilha aqui é Intruder. Intruder 300. É muito antiga ela. Ela tem, tá faltando alto reverso. E ele já tá com ele lá pra trocar. Precisou de dar revisão, pessoal, na carretilha aí, ó. Pra customizar. Dá uma olhada no serviço. Muito bem feito. Recuperação de carretilha, de isca. Tá aqui no lugar. Igual eu tava falando, nem sempre só o peixe, né? Temos que mostrar também as dificuldades do dia a dia. Não é só mostrar o peixe, vou mostrar as dificuldades, o rio, a chuva, que faz parte da vida.